E você, está preparado para entrar nessa super aventura? Ficar confinado durante 24 horas por dia numa casa repleta de câmeras e microfones? Peraí, que música é essa, produção? A Fazenda? Mas aqui é o BBB? Agora sim, BBB SBT Oficial. Só aqui, na comunidade mais feliz do Brasil. Você vai entender? Eu te espero aqui. Até lá.